Aí sim, ó. Saíram do metrô. Fala, rapaziada do canal, sou eu mesmo, Thiago Ferreira. E no vídeo de hoje eu vou te falar por que a fiscalização apreende a mercadoria dos ambulantes que vendem na rua. E no final do vídeo eu vou deixar a minha opinião sobre tudo isso. Então se inscreve no canal e fica comigo aqui até o final do vídeo que você vai entender tudo o que acontece nesse mundo de vendas na rua. Bora! E eu vou te mostrar um dos três motivos que são a razão pelo qual a fiscalização fica em cima de vendedores de rua. E isso tudo baseado nesses meus 4 anos de rua, em toda a minha experiência, onde eu posso te falar que eu enxergo esses três motivos. Podem ter mais, mas esses três motivos são os principais. O primeiro, licença. Muitos de nós que vendemos na rua não possuímos uma licença, até porque muitas vezes uma licença não é viável. E eu vou explicar os motivos ao decorrer desse vídeo. Mas o motivo da gente não ter licença do governo, do estado, não ter, no caso até a prefeitura mesmo, não ter a noção de quantos vendedores estão vendendo na rua, porque se a gente não se apresenta como ambulante, se a gente não tem a licença, eles não têm esse controle. Muitas vezes, segundo eles, a gente vender em locais inapropriados certos tipos de mercadoria é um dos motivos que fazem ele ficar no nosso pé. A gente cai no segundo motivo, que é a questão do imposto. Se a gente não tem uma licença, automaticamente para eles, a gente também não está pagando os nossos impostos. Mas como assim? Quando eu compro a minha mercadoria, quando eu vou lá no mercado, compro a água, compro a Coca-Cola na adega, quando eu faço algo, já vem imposto. Só que, para eles, já é necessário que você pague um novo imposto a partir do momento que você vai vender. Eu não vou julgar se isso é certo ou errado, eu não vou dar minha opinião referente a essas três coisas que eu estou te falando, mas eu vou deixar no vídeo, e é por isso que eu quero que você fique comigo, a minha opinião sobre tudo isso. E aí você tem que pagar o imposto na hora que você compra o produto e para eles também pagar o imposto diretamente quando você vai vender esse produto, que é quando você paga uma taxa ali para eles, por mês, às vezes anual. Existem vários tipos de taxas que podem ser pagas, por exemplo, uma delas é através do MEI. O terceiro motivo é, se a gente não tem licença, se a gente não paga os nossos impostos diretamente para eles, a gente também pode chegar a atrapalhar o comércio que faz tudo isso. Por exemplo, eu vendo na rua, muitas vezes eu posso vender minha mercadoria, o meu produto, em frente ou próximo a uma loja que vende o mesmo produto ou similar parecido, e com isso, pela rua, dar mais acesso às pessoas, ser muito mais fácil para mim vender do que para essa loja. E aí eu me torno, de certa forma, mais que eu seja um pequeno empreendedor, o concorrente dessa loja. E aí acabe desestimulando, até muitas vezes, dependendo da loja, dependendo da visão do dono dessa loja, a ele vender aquilo que ele vende, até atrapalhando, influenciando no faturamento dele no final do dia, no final do mês. Porque muitas vezes ele paga o imposto dele ali diretamente, sobre aluguel também, paga a luz, paga várias coisas que a gente, como ambulante, temos as vantagens de não pagar. Só que isso não significa que é fácil pra gente. Porque a gente tem que correr, a gente tem que carregar peso, a gente tem que procurar oportunidades. E aí, por a gente não pagar o imposto, não pagar a luz, não pagar a conta de água diretamente no nosso negócio, a gente consegue ter muito mais acesso a vender mercadorias. Por exemplo, uma Heineken que eu pego por R$5, eu consigo vender por 12, mas eu posso vender até por 10. Às vezes terão comércios que
terão que vender mais caro por conta de seus custos, das suas despesas, dos seus funcionários. Entende? Só que a culpa disso tudo não é, muitas vezes, nem nossa e muitas vezes nem do dono da empresa, da loja. Está no quadro geral em si, e você vai entender o porquê agora. A minha visão é a seguinte: deve existir a fiscalização. Deve. Para inibir o comércio que é totalmente irregular. E por que eu estou dizendo isso? Porque tem muita gente que vai para a rua vender em vários lugares que são bem intencionadas, que tem sonhos, tem família, tem muitas coisas que querem fazer na vida, e aí vão para a rua porque viram que é um negócio lucrativo e é uma forma de começar um negócio, de levantar capital de forma rápida, e vão ali vender. Porém, por um outro lado, existem pessoas também mal intencionadas, que vendem gatos por lebres, que vendem produtos que são irregulares, que muitas vezes pode prejudicar uma outra pessoa. Às vezes mente sobre um produto e entrega outro para outra pessoa. Isso acontece muito, principalmente onde o comércio ele é muito grande. Só que isso são produtos pirateados, que muitas vezes não funciona, não carrega, e várias outras coisas, vocês entenderam. Só que existem produtos também, como bebidas, como comida e como outros, que são produtos verdadeiros, que não atrapalham o comércio. Pelo contrário, fomenta o comércio. Por quê? Porque se eu estou vendendo numa região onde estão passando pessoas que estão comprando roupa, que estão comprando alguma coisa, e eu estou ali vendendo água na rua, bebida na rua, eu estou ajudando essa pessoa a continuar a jornada dela. Porque imagina, se ela vai para a rua, ela vai comprar coisa e ela está com sede, e não tem um único vendedor vendendo o que ela quer, não tem vendedor vendendo comida, não tem vendedor vendendo alguma bebida para ela se hidratar, automaticamente ela vai ter que ficar com sede, ou ela vai ter que rodar muito para achar esse produto dentro de alguma loja, ou ela vai embora. Ou você acha que o comércio daria conta de tanta demanda? Porque, por exemplo, vamos supor que nos lugares que eu vou vender tem 500 mil pessoas por dia. E aí você acha que 30, 40 lanchonetes de padaria que tem por perto vão conseguir atender a demanda de 50 mil pessoas por dia, 500 mil pessoas por dia? É óbvio que não. Então, de certa forma, alguns tipos de mercadoria em específico fortalecem e fomentam o público, a demanda. Até porque o pequeno empreendedor de hoje, ele pode se tornar o grande empresário de amanhã. Ele pode se tornar a pessoa que durante aqueles seus 4, 5, 6 anos de rua que ele trabalha, ele levanta capital, abre uma empresa, contrata funcionários, se legaliza tudo certinho e vai lá e gera empregos. E aí ajuda a economia desse país que é tão grande a girar, que é o Brasil. Ele faz a parte dele. Só que é claro, não é todo mundo que vai fazer isso, porque não é todo mundo que tem conhecimento. Não é todo mundo que aprendeu na escola educação financeira sobre investimento, sobre negócio, sobre empreendedorismo. E é muitas vezes a gente tem que buscar esse conhecimento por conta própria. E como que a gente faz isso? Através dos livros que eu sempre deixo na descrição e vou deixar mais uma vez, através de treinamentos, de cursos voltados para gestão financeira, para dinheiro, para várias coisas que envolvem o empreendimento de um negócio. Porque tem muitas pessoas que nunca trabalharam dentro de empresa e vivem só vendendo na rua. Tem muitas pessoas que trabalham 30, 40, 50 anos de vendas na rua. E essas pessoas conseguem fazer uma boa grana, um bom dinheiro. Só que qual que é o meu conselho que eu dou a mim mesmo? Eu não posso apenas ficar nisso, apenas me acomodar nisso. Eu tenho que crescer, eu tenho que levantar dinheiro para fazer coisas que usem menos do meu tempo e do meu trabalho, onde eu consiga liderar pessoas e eu consiga fazer dinheiro de formas mais escaláveis. E a rua, ela é só uma ponte para isso, onde você pode usar essa ponte durante 1 ano, 3 anos, 5 anos, 10 anos. Mas tem pessoas que vão passar 30, 40, 50 anos. Por quê? Porque as pessoas buscaram ficar naquilo e tá tudo bem. Mas não é a minha realidade. Não é o que eu quero. E todo mundo tem o seu objetivo. Eu mesmo já perdi mercadoria mais de 10 vezes. Eu posso te falar com toda a convicção.
em 4 para 5 anos de venda na rua, eu já perdi mercadoria mais de 10 vezes. E faz parte do processo. De certa forma, aquilo me ajudou, me tornou mais forte. Eu não estou aqui para julgar, para falar se o trabalho de quem toma mercadoria é certo ou errado. Isso aí daria uma longa conversa, uma longa discussão. Mas uma coisa que eu tenho convicto, em todas as vezes que eu perdi, pelo menos algumas partes dela, é que tem muita fiscalização que toma porque realmente é o cargo dele ali. Ou é aquilo, ele é demitido. Mas tem muitos casos que a fiscalização vem, toma porque gosta. E a princípio ficam em cima de você. Somente eu, que sou uma pessoa que estou muito na internet, estou muito no YouTube, no Instagram, eu fico muito exposto. Outras pessoas que fazem o que eu faço ficam muito exposto. Eu já cheguei a perder mercadoria no ano passado, em maio de 2022. Duas vezes no mesmo mês, por quê? Porque ficaram em cima de mim, escolheram pegar só eu. Entre vários outros vendedores, só me escolheram. Coincidência? Eu acho que não. Vai ter muito fiscal que ele também, ele é maldoso, que ele não vai fazer o certinho 100%, ele não vai ser o certo 100%. Ele vai tomar muitas vezes sua mercadoria e boa parte não vai para a prefeitura. Uma boa parte ela pode ser desviada. Eu já vim disso, quando eu perdi algumas vezes minhas mercadorias. E talvez você me pergunte, eu recebo muito essa pergunta, tá, mas por que que você não tira uma licença? Não é tão simples assim. Primeiro que para você ter uma licença, você tem que pagar uma taxa. Até então tá de boa, tudo tranquilo. Mas após isso, você vai ter que vender num local que muitas vezes não é o que você quer trabalhar, é o que eles te dão como opção. E aí eu tenho um trabalho muito versátil, eu trabalho em vários lugares, em estádio, em avenidas, em ruas, e vocês acompanham isso aqui, e no meu Instagram também, que inclusive vai ficar aqui abaixo. E muitas vezes, para vender o que eu vendo, que é bebidas, que são garrafas também, não é liberado vender na rua, muitas vezes, nos lugares que eu vendo. Na verdade, nem é liberado vender garrafas de vidro em eventos grandes como Carnaval, como Parada Gay, em vários outros tipos de evento. Como que eu conseguiria fazer isso para vender na rua, entende? Então, ou seja, tem muitas coisas por trás, muitas questões. E é por isso que esses motivos e outros nos fazem vender da forma que a gente vende. E aí que fica o recado final, que a rua, ela é só uma ponte para que você chegue a um lugar maior. E aí você tem que colocar um limite, um objetivo nessa ponte. De levantar capital, de investir dinheiro, o que que você quer. Porque se você não parar para pensar nessas coisas, você vai ser levado também pela vida a sempre estar fazendo elas. E aí você vai estar sempre correndo risco, você vai estar sempre carregando peso, dependendo do que você vende. E aí quando você for ver, você vai ter 40, 50 anos, você já não vai estar mais tão saudável e não vai ter dinheiro para fazer nada e nem disposição. E aí você vai ficar mais uma vez refém de terceiros, muitas vezes até do Estado. E as pessoas me perguntam: você acha viável pagar MEI? Eu falo por mim, na minha realidade. Para mim, eu, Thiago, eu não considero que seja uma vantagem. Por quê? Porque eu faço investimentos. E MEI, ele também está muito ligado a você ter uma seguridade, a você ter ali o seu INSS ali para você, caso você se machuque. Ou em questão de aposentadoria, você tem uma segurança. Mas como eu faço investimento? Como eu sou muito seguro em relação a isso, para mim não é viável. Mas para você, que muitas vezes não tem educação financeira, que você não tem controle, talvez sirva. É bom que você estude sobre essas coisas. Mas esse foi o vídeo de hoje. Inclusive, eu quero deixar um obrigado aqui nesse vídeo ao Luciano MV7, que ele deixou para mim uma contribuição no vídeo, que é um valeu demais. Que é quando você gosta do vídeo, inclusive tem esse botão aqui embaixo, você vai lá e paga, porque é simplesmente por espontaneidade daquele vídeo. E aí ele fez isso, aí ele mandou R$ 2 através do Valeu Demais. Gratidão a ele. Com isso, ele ajuda o canal a se fortalecer e a crescer cada vez mais. E se você quiser também, tem um botão aqui em algum lugar onde você também pode fazer a mesma coisa, que é adquirir o seu Valeu Demais. E aqui no próximo vídeo eu te deixo aqui como uma forma de gratidão. Tamo junto, rapaziada. Deixe seu comentário. Aproveita, eu não falei no decorrer do vídeo, mas vou pedir agora também que vocês curtam esse vídeo, sendo que ele é de grande importância para você e para muitas outras pessoas.
e que tamo junto e até a próxima.